Tem coisa que o sertão não esquece, e tem dívida que a gente herda sem nunca ter assinado papel. O que eu vou te contar agora não é conversa de calçada nem história para ninar menino buliçoso. É aviso. Se você estiver ouvindo isso no escuro, melhor acender uma luz. Se estiver sozinho, sinta o peso do ar nas suas costas, porque o sertão tem olhos e nem todos eles pertencem a gente cristã. Que nasce das nossas raízes, já deixe o seu like, inscreva-se no canal e compartilhe este vídeo com quem também não teme o que espreita na escuridão. Sua presença ajuda a manter viva a chama deste lampião. Eu vi o que meu avô deixou para trás naquela fazenda esquecida no interior do Maranhão. O lugar chamava-se Baixa da Onça, mas onça ali era o de menos. O sol castigava a terra até ela rachar, parecendo uma pele de jacaré seca. E o silêncio? O silêncio da caatinga não é vazio. Ele é um silêncio que espreita, um silêncio que tem fome. Meu avô, o velho Severino, morreu sem dizer uma palavra, mas os olhos dele, nos últimos dias, tateavam o teto do quarto como se procurassem uma saída que não fosse pela porta. Ele deixou a fazenda para mim, mas não deixou a chave. Deixou um recado riscado no verso de uma imagem de São Jorge. Se ouvir o assobio que parece choro, não responda. Se encontrar o rastro de garrafa, não siga. E se ele te abraçar, reze para que o tiro acerte o umbigo. Na época eu era homem de cidade, estudado, achava que o medo era coisa de quem não tinha o que fazer. Cheguei na Baixa da Onça com o sol se pondo, aquele vermelho sangue que parece que o céu está sendo degolado. A casa era velha, de taipa e teto de telha rústica. O mato em volta estava seco, estalando sob o vento morno que trazia um cheiro estranho, um cheiro de bicho molhado misturado com coisa podre, como se um pântano tivesse sido despejado no meio da seca. Eu entrei, acendi um lampião e tentei ignorar o arrepio que subiu pela minha nuca. Foi quando eu ouvi. O primeiro som não foi um grito, foi um estalo, como se um galho grosso de juazeiro fosse quebrado por algo muito pesado, e logo depois um rastro de som na areia. Tunk, tunk, tunk. Um som seco, rítmico. Eu peguei a lanterna e saí no alpendre. O feixe de luz cortou a escuridão e o que eu vi me fez o sangue coalhar. No chão de terra batida, bem na frente da escada, não havia pegadas de pés ou de cascos. Havia círculos perfeitos, profundos, como se alguém tivesse pegado o fundo de uma garrafa de cachaça gigante e socado contra o chão com uma força descomunal. Os rastros vinham do mato e paravam ali, exatamente onde eu estava pisando. Aí veio o assobio. Não era assobio de gente, era um som agudo, prolongado, que começava como um vento na fresta da porta e terminava num lamento humano, de fazer os dentes vibrarem na gengiva. O cachorro da fazenda vizinha que eu tinha visto de tarde começou a ganir. Não era latido de guarda, era o choro de um animal que sabe que a morte chegou e não tem onde se esconder. Eu voltei para dentro, bati a porta e passei a tramê-la. Meu coração batia tão forte que eu achei que ia rasgar o peito. Eu lembrei da espingarda velha do meu avô, uma cartucheira que ficava atrás da porta. Peguei a arma. As mãos tremiam tanto que o metal batia contra a madeira. O umbigo, eu pensei. Por que o umbigo? Que tipo de criatura ignora o chumbo no peito ou na cabeça? Foi então que o cheiro invadiu a casa. Não veio pelas janelas, veio por baixo, pelas frestas do assoalho. Era o cheiro da morte antiga. E logo em seguida, o som de algo raspando na parede de barro da casa, arrastando, uma pele grossa, cheia de pelos duros, lixando a parede. Eu ouvi uma respiração pesada, úmida, vinda do outro lado da porta. Uma sungada longa, como se algo estivesse me farejando, sabendo exatamente onde eu estava pisando, medindo o calor do meu sangue através da madeira. Eu cometi o erro de olhar pelo buraco da fechadura. O que eu vi não era desse mundo. Primeiro vi o pelo, longo e escuro, sujo de terra e seiva seca. Depois vi o focinho, comprido,
curvado, lembrando de um tamanduá-bandeira, mas com dentes que não pertenciam a nenhum comedor de formigas. A ponta daquele focinho era úmida, pulsante e buscava o ar com a fome desesperada. Eu me afastei num tropeço e caí sobre a mesa de jantar. O lampião tombou, a chama oscilou, quase apagando. No reflexo da luz moribunda, eu vi a porta envergar. Não era um arrombamento com o ombro, era um aperto. O capelobo não bate na porta, ele abraça. A madeira estalou. O barulho de fibras se rompendo parecia o de ossos quebrados. A porta cedeu e aquela coisa entrou. Tinha uns 2 metros de altura, as costas arqueadas, os braços longos demais para o corpo, terminando em garras pretas. Os pés, aqueles pés redondos, sem dedos, que faziam aquele som de tumpe no chão de madeira. Ele soltou o assobio de novo, agora na minha frente. O som era tão alto que minha audição falhou por um segundo, sobrando apenas um zunido. Ele avançou. Não era rápido, era inevitável, como uma sombra que cresce quando a luz apaga. Eu levantei a espingarda e atirei. O estrondo no quarto fechado foi ensurdecedor. O chumbo pegou bem no meio do peito da criatura. Vi os pelos voarem, vi o impacto empurrar o monstro para trás, mas ele não caiu. Ele nem sequer sangrou como gente. O capelobo soltou um rugido que parecia um engasgo, e num salto que eu não achei que aquele corpo desajeitado fosse capaz, ele me alcançou. O abraço dele foi frio, um frio que queimava. Os pelos longos me envolveram como uma rede de arame barpado. Eu senti as costelas reclamarem sob a pressão daqueles braços desumanos. Eu estava preso contra o peito dele, sentindo o cheiro de carniça e o calor fétido daquela respiração. Ele inclinou a cabeça. O focinho comprido subiu, tateando o ar, procurando o topo da minha cabeça. Eu senti a ponta úmida e rígida do focinho dele encostar no meu couro cabeludo. Ele ia furar o osso e sugar o que me fazia ser eu, até que sobrasse apenas um casco vazio jogado no chão da caatinga. Foi o desespero que me deu o movimento. Lembrei do recado. Lembrei da única parte do corpo que não era protegida pelo couro grosso ou pelo feitiço daquela forma híbrida. Minha mão esquerda estava livre por milagre, entre o meu corpo e o dele. Eu senti a faca de rastro que eu carregava na cintura. Eu não tinha ângulo para a espingarda, mas a faca estava ali. Eu tateei o abdômen daquela coisa, no meio de tanto pelo e sujeira, procurando a falha. Eu encontrei uma depressão pequena, uma cicatriz circular no meio daquela barriga peluda. Eu enterrei a faca com toda a força que me restava, girando o pulso como se estivesse abrindo uma cova. O grito que a criatura soltou não era desse mundo. Foi um som que pareceu vir debaixo da terra, um som de agonia que fez os vidros das janelas estourarem. O aperto afrouxou instantaneamente. O capelobo cambaleou para trás, as mãos em garras tentando segurar o umbigo, de onde jorrava um caldo preto e denso, com cheiro de óleo queimado. Ele não caiu morto de imediato. Ele recuou para a porta, assobiando um lamento baixo, uma música de dor que parecia pedir desculpas ao sertão por ter falhado. Ele sumiu na escuridão e o único som que restou foi tunk, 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 ficando cada vez mais fraco, até sumir no meio dos juazeiros. Eu passei o resto da noite sentado no canto da sala, com a faca de rastro numa mão e o terceiro do meu avô na outra. Eu não dormi. Ninguém dorme depois de sentir o hálito de um capelobo na muleira. Quando o sol se nasceu, eu saí. Não levei mala, não levei nada. Só a vontade de nunca mais pisar naquela terra. Mas antes de ir, eu olhei para o chão de terra batida do alpendre. As pegadas de fundo de garrafa estavam lá. Mas havia algo novo. No final da trilha, onde o mato começa, as marcas redondas pararam. E no lugar delas começaram pegadas de pés humanos, pés grandes, cansados, arrastando o calcanhar na areia. Dizem que o capelobo é o destino de certos homens que viveram demais ou que fizeram pactos de sangue para não morrer de velhice. Dizem que a transformação é o pagamento. Eu vendi a fazenda por qualquer preço, mas às vezes aqui na cidade, no silêncio da madrugada, eu ouço o vento assobiar na fresta da janela do meu apartamento.
um assobio que começa como choro e termina como fome. E nessas noites eu não olho pelo olho de mágica da porta. Eu só aperto a faca de rastro que agora dorme debaixo do meu travesseiro e rezo para que, se ele vier cobrar a dívida do meu avô, meu braço ainda seja forte o suficiente para encontrar o umbigo. Porque o sertão, meu amigo, o sertão não perdoa quem foge. Ele só espera o momento de te dar o último abraço.